De ondas eletromagnéticas. Maxwell se baseia na lei de Gauss da eletricidade, lei de Gauss do magnetismo, lei de Ampère e lei de Faraday. E juntando essas quatro leis, Maxwell é o primeiro indivíduo a predizer a existência de ondas eletromagnéticas. Campos elétricos e magnéticos oscilantes no espaço e no tempo. Se propagam pelo espaço vazio a velocidade de 300 mil quilômetros por segundo. Essas quatro leis aqui ficaram conhecidas como as equações de Maxwell. São essas aí. Se alguém nunca viu essa matemática mais detalhada em termos de. Aqui ele está dizendo que o rotacional do campo magnético é proporcional à taxa de variação do campo elétrico. O rotacional do campo elétrico é proporcional à taxa de variação do campo magnético. O divergente do campo elétrico é nulo e o divergente do campo magnético é nulo. Essas são as quatro equações de Maxwell, que para o vácuo, ele vai unificá-las e vai chegar numa equação de onda. Ele vai mostrar que campos elétricos e magnéticos oscilantes têm a capacidade de se propagar pelo espaço vazio. Ele mostra que se os campos elétricos e magnéticos oscilarem, eles vão se propagar produzindo uma onda de campos elétricos e magnéticos oscilantes. Essa onda é chamada de onda eletromagnética. E, juntando aquelas quatro equações, ele tem como resultado uma equação de onda para o campo elétrico e uma equação de onda para o campo magnético. Porque é uma equação de onda. É uma equação cossenoidal. Olha o cosseno aqui, ó. Lembrando da função cosseno é uma função oscilante. Se você brincar, que não vou entrar nos nos detalhes matemáticos para não ficar tão maçante, mas juntando aquelas quatro equações e combinando, a gente chega nisso aqui. Isso é uma equação de onda. Para quem já estudou ondulatória, sabe que uma equação de onda é uma derivada segunda no espaço associada a uma derivada primeira no tempo. A equação de onda de Maxwell pode ser reescrita assim. Não foi assim que o Maxwell escreveu. Quem mostra isto é ninguém menos que Helmholtz. Tem então, essa é chamada equação de onda de Helmholtz. Um campo elétrico oscilante no tempo e no espaço vai ondular conforme essa equação. Essa é uma equação matemática de uma onda, tá? Toda a equação ela tem uma cara. Se olhou para isso aqui, você sabe que tem uma onda por trás. Aqui para o campo elétrico existe uma outra dessa idêntica para o campo magnético. Quando você junta as duas, Maxwell prediz que existem ondas formadas de campos elétricos e magnéticos que oscilam e se propagam pelo espaço. Foi uma das maiores revoluções da física. Por quê? Ninguém, final do século XIX, poderia imaginar que o espaço existem ondas invisíveis se propagando. É Maxwell que vai mostrar isso. A teoria de Maxwell é uma teoria matemática, física na sua essência, porém ela é teórica, puramente equacional. Nem toda equação tirada da física é verdadeira. A física é uma ciência experimental. Quem dá a palavra final na física é o experimento. O que é o experimento? É reproduzir a natureza. Portanto, quem dá a palavra final em física é a natureza. Não importa se uma teoria matemática é esteticamente adequada, se ela é matematicamente consistente. Se a natureza não se comportar daquela forma, a teoria matemática está errada. Entre a matemática e a natureza, a natureza sempre tem razão. Se eu pego um objeto desse, ergo numa dada altura e solto, e se a minha teoria matemática diz que se eu soltar ele vai para o teto, eu faço o experimento e ele não vai para o teto, quem que está errado? A natureza ou a teoria matemática? A teoria matemática sempre está errada. Mas a teoria matemática de Maxwell. Previa a existência de ondas invisíveis se propagando a 300 mil quilômetros por segundo, formada de campos elétricos e magnéticos oscilantes. Dez anos depois que Maxwell publica o seu trabalho, entra em cena esse outro físico alemão, Heinrich Rudolf Hertz. Hertz era um físico experimental e ele usa a teoria de Maxwell para tentar montar um experimento que, Detectasse essas ondas, se elas existissem. E ele monta esse experimento. Ele pega duas esferas ligadas a uma haste, ou seja, isso aqui é uma antena. Na época não existia antena, essa é a primeira da história. Ele causa uma diferença de potencial com uma corrente alternada, gerando um campo elétrico oscilante. Pela teoria de Maxwell, campo elétrico oscilante vai gerar um campo magnético oscilante. Se ele aproximar uma da outra esses campos vão interagir e vai soltar uma faísca. É nesta interação que a onda nasce. Se Maxwell tiver certo, esta onda que vai surgir daqui vai se propagar pelo espaço. Pelo princípio da indução de Faraday, se essa onda bater no metal, ela vai causar uma, uma tensão induzida nesse metal. E se essa tensão for alta o bastante às extremidades do metal próxima... Uma faísca vai surgir aqui. Veja, isso aqui é uma argola, não tem nada, não está ligado a nada. Se a teoria de Maxwell estiver correta, a onda sai daqui e aqui vai surgir uma faísca. E Hertz fez isso com uma distância de 5 metros. Quando faiscava aqui, faiscava aqui também, mostrando que Maxwell tinha razão. Essa é a comprovação experimental. De que existem ondas eletromagnéticas se propagando pelo espaço vazio. Isso aqui começaram a mudar os modelos. E lembrava muito, no início, aquela estrutura que as formigas têm, que era chamada de antena. Então, isso aqui levou o nome de antena. São as primeiras antenas da história. Então, olha, as equações de Maxwell. Permite mostrar ondas elétricas e ondas magnéticas se propagando pelo espaço vazio. Elas são assim. Isso aqui, em azul, é o campo elétrico oscilando. Em vermelho, é o campo magnético oscilando. E eles oscilam conjuntamente. Maxwell vai além. Ele mostra, na teoria dele, que o campo elétrico, o vetor campo elétrico, é perpendicular ao vetor campo magnético. Isso é chamado é, transversal eletromagnética. É o tipo de onda. Esta onda ela pode oscilar, ela pode girar produzindo diferentes estruturas. Isso acontece, a gente vai chamar isso de polarização, que é uma onda circularmente polarizada. Aqui um perfil da onda, que é o campo elétrico que oscila, cresce, diminui zera, abaixa zero, aumenta. Uh, Maxwell determina qual é a velocidade dessa onda, teoricamente. Ele chega em 300 mil quilômetros por segundo. Curiosamente, quando Maxwell fez esse trabalho, nós tínhamos medido a velocidade da luz. E a velocidade da luz é de 300 mil quilômetros por segundo. E Maxwell se pergunta: seria coincidência a velocidade de uma onda eletromagnética ser igual à velocidade da luz? E Maxwell conclui que não. Ele conclui que a luz é uma onda eletromagnética. Então, aqui temos exemplos de padrões de ondas oscilantes. Então, ondas eletromagnéticas podem oscilar tá? sempre assim, assim não. Tá? Isso aqui precisa de um meio material, tá? dependendo como está. Mas se ela oscilar para cima e para baixo, não, aqui pode sim. É que eu olhei, eu estou olhando de. Inclinado. Isso aqui está saindo do plano da tela e entrando. Então, isso aqui são exemplos de como ondas eletromagnéticas podem oscilar pelo espaço. Elas podem circular. Então, nós temos vários tipos. Quando Maxwell determina isso, ele inaugura as telecomunicações. Se hoje a gente usa celulares, televisores, rádio, internet. Tudo isso é comunicação via rádio. Vocês mesmos devem estar usando o celular, devem estar usando o Wi-Fi, tudo isso é comunicação de onda eletromagnética, graças a Maxwell. Elas viajam 300 mil quilômetros por segundo no espaço vazio. Depois que Maxwell determina sua teoria e que Hertz comprova, outros físicos, aí eu não vou entrar nesses detalhes, mas um time de físicos começa a estudar isso e descobre que existem, pelo menos, sete tipos de ondas eletromagnéticas. Onda, ela tem um comprimento. Comprimento é a distância de um pico ao outro. E ela tem uma frequência, que é o número de vezes que ela oscila. Os físicos descobriram que essas sete ondas eletromagnéticas. Podem ser classificadas de grande comprimento ou de curto comprimento. E a frequência da onda é inversamente proporcional ao comprimento. Ou seja, quanto maior a frequência, menor o comprimento. Então, essas ondas de pequeno comprimento são de alta frequência. Essas ondas de grande comprimento são de baixa frequência. Aqui, as de maior comprimento e menor frequência são as ondas de rádio, que a gente chama. A que se usa em radiocomunicação, sistema MFM. Depois, nós temos as microondas. O, o comprimento de uma onda de rádio, ele pode ser da ordem aí de um metro a dezenas de metros. Então uma onda de rádio pode ir daqui lá na parede, o comprimento dela, viajando pelo espaço. Microondas já são pequenininhas. O comprimento da onda, essa distância aqui, olha, Vai de 3 centímetros a 3 milímetros. Toda onda eletromagnética que tiver comprimento entre 3 centímetros e 3 milímetros, a gente chama de micro-ondas. Os celulares emitem micro-ondas. É o mesmo micro-ondas do forno. Toda onda que tiver comprimento da faixa de décimos a centésimos de milímetro é chamada de infravermelho. E elas transferem calor de um sistema para o outro. Calor é uma forma de onda infravermelha. Qualquer um que já ficou ao lado de uma fogueira sente que às vezes até arde a pele. O que está acontecendo ali é a onda infravermelha que sai da fogueira e atinge a sua pele. Se a gente pegar comprimentos de onda do tamanho de micrometro, a gente chama de luz. A luz que vem da lâmpada, do projetor, luz que vem do sol, das estrelas, luz é luz. Todas elas é um tipo de onda eletromagnética. Depois, comprimento de onda do tamanho de moléculas, a gente chama de ondas ultravioletas. Ondas eletromagnéticas do tamanho de átomos, nós chamamos de raio X. E ondas eletromagnéticas do tamanho do núcleo atômico, nós chamamos de raio gama. Quem já assistiu o Incrível Hulk, ele leva uma dose excessiva de radiação Gama e fica verde lá o David benner é esse raio gama aqui ó ela é extremamente energética a energia cresce para cá essa é a mais energética de todas essa é a menos energética a luz se divide em sete faixas que são as sete cores do arco-íris então nós definimos onda eletromagnética aqui para que que definimos para entender ressonância chuma nós ainda não entramos nela mas antes de falar de ressonância chuma, vamos ter que falar de alguns outros conceitos. O que é uma frequência ressonante? É uma frequência na qual uma onda vibra naturalmente. Todos os corpos vibram, tá? Quanto mais elástico o corpo, maior a tendência dele vibrar. Se você pegar esta mesa e bater aqui, ela vibrou. Só que ela amorteceu rápido, porque ela não é tão elástica, mas ela vibra. Se eu medir isso, na hora que eu bati, deu um pico. Mas por um instante estabiliza uma frequência. Esta frequência é a frequência natural de vibração da mesa. Cada corpo tem sua frequência natural de vibração. Quanto mais elástico, mais essa frequência dura. E essa elasticidade depende da estrutura da composição do material. Uma onda, quando ela vibra na sua frequência natural... Nós falamos que ela é ressonante. E qualquer outra onda que eu jogar vibrando perto dessa frequência vai interferir nessa frequência natural e essas ondas podem se reforçarem ou podem se enfraquecer. Se eu pegar uma corda. Isso aqui é uma corda, que nem de violão. Presa aqui e presa aqui. Se eu esticar e soltar essa corda, ela vibra. Ora para cima, ora para baixo. Se eu pegar uma fotografia e bater uma foto, eu vou ver isto aqui. Ó. Isso é um padrão de vibração ressonante. A gente chama esta bolinha aqui, esse gomozinho, de ventre ou harmônico. Quando a onda vibra somente com um ventre, como esse, a gente diz que ela está vibrando no seu tom fundamental, ou primeiro harmônico. Mas a onda numa corda pode vibrar também formando dois ventres. Quando forma dois ventres, ela está vibrando no segundo harmônico. Com três ventres, a onda vibra no terceiro harmônico, assim por diante. O harmônico é o número de ventres que ela forma. Estas ondas, elas não se propagam livremente pelo espaço. Por quê? Porque elas estão presas aqui e aqui. Então, ela se propaga daqui para cá e volta. Ela fica presa nessa região. Ela não sai dessa região. Dos extremos. Isso é chamado de onda estacionária. Toda vez que uma onda ficar madilhada numa região, ela vai produzir esses padrões. Isso é chamado de onda estacionária. Vamos ver se eu consigo acionar aqui esse vídeo. Deixa eu ver como é que eu faço. Aí. ó. Esse cara vai tocar. Olha. Não tem som não, né? Ó, quando ele toca, você vê. Eletromagnéticas, apesar de invisíveis, aquelas também podem ficar armadilhada numa região formando onda estacionária. Ondas eletromagnéticas são refletidas por metais e cargas elétricas. Então, se eu tiver essa parede de metal e essa parede de metal e jogar uma onda eletromagnética, ela vai bater aqui, e vai voltar, ela vai ficar armadilhada e vai formar ondas estacionárias com vários harmônicos aqui. A gente chama no espaço essa região de armadilhamento, de cavidade ressonante. Também conhecido por guia de onda, porque se você usar esse espaço para guiar a onda, se eu fizer uma curva aqui, a onda curva também. Quem trabalha com antenas, antenas de micro-ondas são guias de onda, são tubos ocos, onde a onda eletromagnética, ó, ela se propaga aqui dentro. Se essa parede for fechada e essa também, ela fica oscilante aqui dentro que nem uma corda, uma onda numa corda de violão. Dentro do forno de micro-ondas é uma cavidade ressonante. A onda sai do magnétron, produz bate na parede de volta. Então aqui ficam formando harmônicos, olha. Se alguém já fez esse experimento, se não fez fácil, é bonitinho. Pega, tira o prato do micro-ondas, porque ele gira. Tira para não girar. Coloca uma pulenta ali. A pulenta geralmente ela fica aquela casquinha dura onde, onde aquece. Se o prato não girar, ele vai produzir uma onda assim. Se ele produzir uma onda assim, só vai aquecer onde eu tiver o ventre aqui, ó, onde tiver essa região é nó, ela se anula. Então você vai ver furos na pulenta, só aonde aquece. Se eu medir a distância entre dois furos, me dá o comprimento de onda. Se eu conheço a frequência de vibração do magnétron, se olhar atrás do micro-ondas tem 1.2 GHz, eu coloco na equação e tiro a velocidade da luz. Eu consigo medir a velocidade da luz usando um forno de micro-ondas. Bonitinho. Aqui, uma cavidade ressonante. Uma corda oscilante, que nós temos nós e ventres formando os harmônicos ali. Olha. Bom, falamos de... Onda eletromagnética, falamos o que é uma onda estacionária e uma cavidade ressonante. Vamos ver o que é ressonância. Ressonância é o fenômeno físico que ocorre quando uma força é aplicada sobre um sistema com frequência igual ou muito próximo da frequência fundamental desse sistema. Frequência fundamental é aquela natural, que o corpo naturalmente vibra. Eu falei, essa mesa, se eu perturbar, tem uma frequência que ela mantém. Essa é a frequência natural do corpo. Ressonância, toda vez que eu aplico uma força, como eu bater na mesa, ela vai vibrar na frequência e vai atingir a frequência natural. Mas se eu bater num ritmo, de tal maneira que o meu ritmo é da mesma frequência de oscilação natural da, das moléculas da mesa, eu vou reforçar essa vibração das moléculas da mesa. Isso chama-se ressonância. Eu vibrando, minha mão vibrando aqui na batida. Faz a mesa vibrar na mesma frequência. Então, ressonância tem a ver com a capacidade de um corpo vibrátil colocar o outro para vibrar na mesma frequência dele. Vocês só estão me escutando porque as minhas pregas vocais estão vibrando na mesma frequência do tímpano de vocês. Então, a minha prega vocal vibra. Ela bate no ar e põe o ar para vibrar na mesma frequência dela. Então minha prega vocal põe o ar em ressonância. Esse ar oscila, vai bater no tímpano de vocês. E no tímpano de vocês o ar vai bater e vai pôr teu tímpano para vibrar na mesma frequência do ar. Portanto, teu tímpano entra em ressonância com o ar. Como o ar tem tá ressonância com a minha prega vocal, o seu tímpano tem tá ressonância com a minha prega vocal. Se não tivesse, ninguém me escutaria. Então essa capacidade que um corpo tem para fazer o outro vibrar na mesma frequência chama-se ressonância. Se você fizer um experimento como esse, pezinhos de tamanhos diferentes, pega um aqui, põe para vibrar, para ondular, você vai ver que se esse tem um comprimento, o C tem um comprimento e o A tem o mesmo comprimento, esse vibrando, esse aqui entra em ressonância, responde da mesma forma. Então, se eu colocar o E, o C para oscilar o a responde, oscila junto. Por quê? Porque a frequência natural depende do comprimento. Se eu pegar uma mola e aplicar uma força aqui nessa mola, essa mola vai oscilar, dado pela lei de Hooke. Não vou entrar em as equações, é uma equação diferencial que a gente monta e a gente descobre qual é a frequência natural de oscilação. A frequência natural de oscilação dessa mola chamado omega zero, depende da raiz quadrada, da constante de mola e da massa do sistema. Essa constante de mola é característica do material. A mesa tem sua constante de mola, a cadeira tem, todos os objetos têm a sua. Se eu descobrir quem é essa constante de mola, dividir pela massa e colocar uma raiz quadrada, eu descubro qual é a frequência natural de oscilação. É assim que os corpos vibram. Ou daquela maneira ali. É a mesma equação. Agora imagine que eu pegue esta mola. Ela está oscilando na frequência natural dela. Eu venho aqui e vou perturbá-la, vou dar uns tapinhas. Cada vez que a mola vier aqui, eu tum, dou um peteleco. Mas eu estou no mesmo ritmo dela, na mesma frequência, eu estou colocando em ressonância. Então essa mola vai começar a. Buscar novos padrões saindo da frequência natural dela e tentar se ajustar com a minha. Ela entra em ressonância. Quando isso acontece, fazendo os cálculos todos aqui, essas ondas vão se somar a, da minha mão com a da mola. E a amplitude de oscilação dessa mola vai ser dada por uma constante dividido. Pela frequência natural da mola ao quadrado menos a frequência com que eu bati. Veja o que, que acontece. Se eu bater no mesmo ritmo da mola, a minha frequência se iguala da mola. Quando elas se igualarem, uma menos a outra dá zero. Vai dar zero no denominador. Quando o denominador tende a zero, a amplitude tende a infinito. Isso aqui vai produzindo amplitudes cada vez maiores. Até que chega uma hora que essa mola quebra. Então, se você Colocar um corpo em ressonância e continuar mantendo aquele esforço, aquele corpo explode, no sentido que ele vai oscilando com amplitudes cada vez maiores. É isso que acontece. Quando a minha frequência se aproxima da frequência natural, a amplitude vai para o infinito. E esse fenômeno de ressonância a gente vê acontecer. Quem nunca viu, pelo menos na TV. Um cantor quebrar um cálice com a voz. Ele só consegue quebrar o cálice com a voz, um cálice de cristal, porque os átomos de cristal têm uma frequência natural. Ele vai cantando, dá uma nota com a voz. Quando a frequência da nota se igualar à frequência do cristal, os dois vibram juntos. Aí é só ele aumentar a força da voz que a, os, os átomos do cristal respondem da mesma maneira, oscilando cada vez mais, até quebrar o cristal. Vamos ver se consegue colocar esse vídeo aqui. Ó. Tem como tentacionar esse vídeo aqui? Vamos ver. Da ressonância, uma voz possante, o controle primoroso da frequência. Será? Ressonância, uma voz possante, o controle primoroso da frequência. Será que a voz de Ella Fitzgerald é capaz de quebrar esse cálice e um sistema oscilante? Quer se trate de um cálice ou uma mola, a amplitude das oscilações forçadas é sensível à frequência. Uma força numa frequência baixa, ômega, impulsionando um oscilador de frequência própria, ômega zero, produz vibrações complicadas, embora minúsculas. Numa frequência mais alta, as vibrações ficam um pouco maiores. Mas se ômega se aproxima de ômega zero, mesmo que a força seja muito pequena, coisas espetaculares podem começar a acontecer. Somado ao movimento natural, uma força de baixa frequência produz seus efeitos. Numa frequência mais alta, o efeito pode ser mais interessante. Mas se o ômega se aproxima de ômega zero, o efeito o pode, pode ser, ser decididamente arrasador. Arrasado. Será que a voz de Ella Fitzgerald é capaz de quebrar esse cálice? É. Aí está. Da ressonância. Oscilações dos átomos do cristal aumentaram. A interação molecular foi rompida e o cálice se rompe. Fenômeno de ressonância acontece o tempo todo. Como eu disse, nós estamos conversando, o ouvido de vocês está em ressonância com a minha voz. Se eu aumentar a intensidade da minha voz, vai doer o ouvido de vocês. Houve nos Estados Unidos, em 1940, a construção da ponte do rio Tacoma ligava Tacoma a Norwell. Foi, para os padrões da época, a ponte mais segura já construída, com os melhores padrões de engenharia. Era uma ponte pêncil. O que é isso? Ela é mantida por cabos, então ela ondula naturalmente. Mas após três meses da sua inauguração, um vento pequeno, ela foi projetada para suportar ventos muito fortes, um vento na faixa de 60, 70 km por hora, batendo na ponte, fez ela ondular que nem uma corda de violão. E ela rompeu. Vamos ver aqui, olha. Pode colocar o vídeo, obrigado. Talvez, entre outras coisas, a Ponte de Tacoma tenha sido a mais espetacular arpa eólica da história. Infelizmente, sua apresentação inicial duraria apenas quatro meses. Durante esse tempo, foi uma bela ponte, bela, mas um pouco estranha. Antes mesmo de concluir a construção, as pessoas começaram a observar seu comportamento peculiar. Isso porque, mesmo com uma leve brisa, a ponte era percorrida por ondulações. Depois de algum tempo, um dos humoristas locais lhe deu o nome de Gert Galopante. Por motivos óbvios, o nome pegou pelo menos até 7 de novembro de 1940. Naquela época, como ainda hoje, Seattle e Tacoma eram cidades muito dedicadas ao esporte. Durante quatro meses, atravessar a ponte tornou-se um esporte regional nos dias de ventania. Enquanto alguns diziam que a sensação era de andar numa montanha russa, outros achavam um pouco embaraçoso ver o carro da frente desaparecer. Ninguém sabe ao certo quão popular esse esporte foi, nem até que ponto ele pode ter se espalhado pelo país. No dia 7 de novembro de 1940, os ventos eram relativamente moderados, cerca de 65 km por hora. Surgiu então uma novidade. Em vez de ondular, a ponte começou a se retorcer. Um vento de 65 km por hora não é muito forte, mas era forte o suficiente para fazer com que a ponte começasse a se retorcer violentamente. E às 11 horas, ela desmoronou. esse problema foi um físico, um dos pioneiros da moderna aerodinâmica, a, da Universidade da Caltech, foi ele que mostrou o que aconteceu. O vento era fraco, a ponte foi projetada para suportar ventos maiores, mas o vento estava vibrando com uma frequência e era a mesma frequência dos cabos, a frequência natural. O vento colocou os cabos em ressonância. E aí, o vento aumentou um pouquinho de intensidade, a amplitude dos cabos começou a aumentar e retorceu a ponte. E a ponte inteira caiu. Uma ponte feita em concreto e ferragem. Tá? Desmoronou. Depois da, deste ocorrido, várias pontes pêncil tiveram que passar por teste de túnel de vento para você saber quais são as frequências harmônicas naturais com que ela vibra e você pôr amortecedores que amortecem aquele padrão de vibração. Todo sistema oscilante, seja massa mola, pêndulo, a ponte de Tacoma, uma gota d'água, uma onda numa superfície, todos eles têm frequências características. E se uma outra, outro objeto vibrar naquela frequência, eles vão se superpor e vão poder oscilar junto, vão entrar em ressonância. Então nós vimos o que, que é Onda eletromagnética, o que é uma cavidade ressonante e o que é ressonância. Para finalizar esses conceitos, vamos falar sobre análise de Fourier, ou análise harmônica. Fourier, José Baptiste Fourier, esse físico aqui, mostrou no século XIX que se você tiver várias ondas e superpor, isso te dá uma onda complexa. Essa onda complexa pode ser escrita como uma soma de senos e cossenos. Isso é chamado de série de Fourier. O teorema de Fourier diz que um padrão de onda periódico pode ser representado como uma soma, uma superposição de ondas sinusoidais, ou seja, senos e cossenos. Então, uma onda quadrada. Quem já mexeu com o osciloscópio sabe que você pode gerar uma onda quadrada. Uma onda quadrada pode ser escrito pela soma de três ondas diferentes. Essa em... pretinha aqui, ó. Esta pretinha de menor comprimento e esta laranja. Se eu somar essas três ondas, eu começo a tirar um padrão de onda quadrada, dado pelo Teorema de Fourier. E Fourier mostra que esta onda quadrada tem uma frequência fundamental, aquela do primeiro harmônico. E todas as outras ondas são múltiplos inteiros da frequência fundamental. E existe uma análise que a gente chama de análise espectral. Você faz o gráfico da intensidade em função da frequência. Por exemplo, essa aqui é uma onda de um diapasão, aquele instrumento de afinação musical. O diapasão gera um som puro, numa única frequência. Então. Se eu fizer o gráfico, eu só vou ter uma frequência aqui, ó. Um único harmônico. Mas um som de uma flauta não é puro, ele é a soma de várias ondas. Então, se eu pegar para flauta, eu vou ter vários harmônicos, cada um com uma intensidade. Por exemplo, para flauta, o harmônico dominante de maior intensidade é o segundo harmônico, não é o primeiro. Isso permite a gente fazer análise de qual harmônico é dominante numa dada vibração. Num clarinete, o harmônico dominante é o quinto, é o de maior intensidade. Depois vem o primeiro e assim por diante. Bom, dito esta leve lembrete de eletromagnetismo, vamos falar o que é a ionosfera. Ionosfera é uma das camadas da atmosfera. A atmosfera é a camada de ar que envolve o planeta Terra. Ela tem uma altura. Ela não tem um limite bem definido. Pode chegar a uns mil quilômetros de altura. Mas 99,9% de todo o ar está abaixo de 100 quilômetros. Aqui nós temos ar. Aqui onde nós estamos é chamado de troposfera. Vai até uns 12 km de altura. De 12 a 30 nós temos a estratosfera. Depois de 30 a, a uns 60 km, nós temos a mesosfera. De 60 km a uns 600 km, nós temos a ionosfera. E depois a exosfera, que aí dilui tudo. Então, em volta do planeta Terra, temos ar. A partir de 60 quilômetros aqui, ó, nós temos uma camada chamada ionosfera. Por que ela leva esse nome? Porque ela é feita de íons, cargas elétricas. E por que forma íons aqui? Provavelmente o Sol bombardeia a Terra com partículas eletrizadas. Ao se chocarem com a camada superior, arranca elétrons dali, produzindo a formação de íons. Então. Nós temos essa região aqui, é a região da ionosfera. Tá? Aqui está o chão, a troposfera, estratosfera, mesosfera e ionosfera. Vai de 60 km até uns 600 km de altitude. A ionosfera, por ela ter carga elétrica, lembra que ondas eletromagnéticas podem se refletir em metais e cargas elétricas. Se você jogar uma onda elétrica uma onda eletromagnética na atmosfera, se ela tiver uma frequência baixa, as cargas elétricas refletem ela de volta, como um espelho. Então, frequências de ondas eletromagnéticas baixas não conseguem atravessar a ionosfera. Ela bate e volta para o solo, ela é refletida. Frequências altas atravessam. Tá? Então, ondas de rádio AM, está na faixa de kilohertz, não atravessam a ionosfera a FM já consegue penetrar um pouco mais. Ondas, de micro-ondas, como o celular, atravessam. E a Terra tem um campo magnético à sua volta, produzido pelo núcleo da Terra. Campo magnético, a Terra se comporta como um grande ímã. Porém, o campo magnético não é tão bonitinho assim, ele é distorcido em algumas regiões. Tem regiões que ele é mais denso e outras ele é mais rarefeito. O Sol, o Sol ele é uma estrela com explosões nucleares milhares dela a cada segundo. É como se fossem milhares de bombas atômicas explodindo a cada segundo. E o Sol tem uma região chamada de corona, é uma atmosfera do Sol. Vez ou outra tem explosões nucleares no Sol tão intensa. Que essa explosão é ejetada para fora e arranca uma capa de corona do Sol. Essa capa, ela é arremessada para o espaço. Ela é gigantesca. Só para vocês terem uma ideia, esta capa aqui tem como apagar a luz. Só um pouquinho para enxergar melhor aqui. Olha, esta aqui é uma ejeção da corona, chamada de ejeção de massa coronal. Isso é a Terra em escala. Tá? Então, aqui a gente pode ver se isso atingisse a Terra, a gente seria torrado. Obrigado, pode acender. Ah, esta injeção de massa coronal, junto com ela é espalhada uma grande quantidade de cargas elétricas para o espaço, principalmente prótons. Essas cargas elétricas bombardeiam a Terra. Mas a Terra tem um campo magnético. E carga elétrica em movimento penetrando num campo magnético. Fica a sujeitação de uma força. Então, essas cargas elétricas penetram no campo magnético da Terra e começam a espiralar aqui. Ó. E elas convergem onde o campo é mais intenso, que a região dos polos. Está aqui ó. a onda de choque das cargas vindas do Sol com o campo magnético da Terra. Essas cargas vindas do Sol é chamado de vento solar. Aqui é um um vídeo, esse brilho que dá a interferência na câmera. Porque isso é feito com uma câmera e depois uma simulação computacional para colocar as linhas. Esse é o choque das partículas. Está aqui o campo magnético da Terra, as partículas vindas do Sol chocam e vão descer aqui. Ó. Quando elas descem pela força magnética, elas vão espiralando e vão descendo na região dos polos, é onde é o campo mais intenso. E elas descem tanto que elas atravessam a ionosfera. Ao chocar com a ionosfera, elas excitam a, os átomos da ionosfera, e isso faz com que essa excitação emita fótons, emita luz, formando uma grande cortina de luz que rodeia todo o polo. Essa cortina de luz é chamada de aurora. Se ela ocorre no polo norte, aurora boreal. Se ela ocorre no, sul, no polo sul, aurora austral. E produz essas luzes nas do céu, que podem durar de poucos segundos a semanas. Quanto mais intensa e mais duradoura a aurora boreal, maior foi a explosão solar. Então a gente pode ter uma ideia de quanto o Sol está bombardeando a Terra pela intensidade de uma aurora. Então a atmosfera, a ionosfera, ela permite reflexões. Então eu tenho aqui uma antena. Jogo numa frequência baixa uma onda eletromagnética, ela bate na ionosfera e reflete. Não é talvez do tempo de vocês, mas quem é da minha época, quando a gente era criança, havia uma diversão. Pegar um rádio de pilha à noite e erguer bem a antena e ir para o local alto e colocar em ondas curtas. E você escutava rádio do Japão. Rádio dos Estados Unidos, rádio da Itália. Por que, que isso acontece? Porque as rádios eram AM, frequência mais baixa, uma onda AM jogada no espaço, ao bater na ionosfera ela é refletida para outros cantos. Então você consegue fazer isso e refletindo pela atmosfera e circundar a Terra. E quando você vê isso, você conseguia pegar uma estação que era lá do Japão. Não precisava de satélite, tá? O que é bem interessante. E por que de noite? Porque a radiação solar interfere e você perde o sinal de dia. Então você só conseguia fazer isso à noite. Então, olha, em volta da Terra há ondas eletromagnéticas que ficam refletindo entre a ionosfera e o chão. Isto aqui faz com que essas essas ondas eletromagnéticas ondulem sempre de baixa frequência. Dito tudo isto, agora podemos falar o que é a ressonância Schumann. Descoberta por aquele físico. A ressonância Schumann é. O, o fenômeno se deve a ondas eletromagnéticas de baixíssima frequência que se formam na atmosfera e elas ficam refletidas entre a, o solo e a ionosfera vira uma cavidade ressonante, igual a um forno de microondas. E como elas ficam, são várias produzidas, elas se somam e a ressonância elas se reforça. Então elas ficam ondulando em volta da Terra. Aqui tá passando essas ondas agora, mas elas são de baixa frequência. Quem descobriu isso foi a, o Schumann. Por isso que leva o nome dele. E alguém pode se perguntar, tá bom, que tem essas ondas, de onde que elas vêm? Boa parte delas, ou a grande parte delas, é formada por descargas atmosféricas, raios. O mundo tem tempestades o tempo todo. Nós temos uma média de 50 raios no planeta Terra por segundo. Um, já foram 50 raios que dispararam. Dois, são mais 50. E algumas regiões são mais propícias a ter raios. Então, a gente tem raio constantemente no planeta Terra. Cada vez que um raio se forma, ele emite uma onda eletromagnética de baixa frequência, que vai ficar oscilando em volta da Terra, produzindo a chamada ressonância chuma. Aqui, um raio. Uma nuvem tem cargas elétricas positivas e negativas. O solo tem carga elétrica negativa. Quando essa nuvem se aproxima do solo, o campo elétrico que surge aqui. Vai fazer com que cargas sejam trocadas entre a nuvem e o solo. Isso produz uma corrente elétrica rompendo a rigidez dielétrica do ar. O ar é um dielétrico, o ar é um isolante. Porém, quando a nuvem se aproxima demais, o campo elétrico é tão intenso que ele rompe a rigidez dielétrica e o ar momentaneamente se torna condutor, produzindo raio. E nessa descarga, ondas eletromagnéticas secundárias de baixa frequência se espalham pela atmosfera. Refletem e vão ficar oscilantes aqui, produzindo a ressonância Schumann. Então, aqui, formação de raios. Tá? Essas descargas todas produzem ondas eletromagnéticas de baixa frequência. Baixa frequência, quanto? 7, 8 Hz. 8 Hz, não estou falando em kHz, estou falando de Hz. 8 vibrações por segundo. Todos esses raios produzem isso. Aqui, uma descarga. Da nuvem, o solo é negativo. Ele vai buscando caminhos de menor energia pelo ar, ele vai ionizando o ar. Quando tocar no solo, cargas elétricas sobem e descem por isso aí até neutralizar. E aí você tem o um raio formado. Aí, ó, descarga vem buscando caminhos de menor energia. Às vezes ela se ramifica. Quando tocar, ela sente. O solo, por ter cargas conforme a descarga de um raio vai descendo cargas do solo vão subindo elas tendem a se encontrar. aqui a gente vê esse caminho muito nítido aqui ó. vai se formando olha aqui uma explosão de raio olha tempestade. Aqui um temporal com várias descargas sendo descritas. Aqui a gente vê em detalhes um relâmpago, esses tons arroxeados em ionização do ar à sua volta. Um raio, ele tem um, a potência na faixa de gigawatts a terawatts, tá? Uma potência incrível. Se a gente conseguisse aproveitar toda a energia de um raio, daria para fazer muita coisa. A corrente elétrica de um raio está na faixa de 30 mil amperes. Tá? E o potencial aqui pode passar dos 100 milhões de volts, dependendo do local. Olha, existem algumas descargas que desafiam a compressão. A gente sabe que a carga elétrica flui do polo, de maior energia para o de menor. Isso vem para o solo, mas já foi detectado os raios que sobem e vão aparentemente para o nada. Aí estudos mostraram que existem famílias de raios, raios conhecidos como sprites, são pequenas bolas de luz que sobem, tá? Pilotos de avião relatavam isso, mas isso foi dado por muito tempo como um processo de cansaço visual e alucinação dos pilotos. Até astronautas do ônibus espacial detectarem isso e começar a mapear. Então, a descoberta disso é muito recente, vem de 2000 para cá. Nós temos é, raios bola, que são condensações de carga elétrica que eles podem se juntar e formar uma bola de luz. Em muitos locais acontece. A gente está aqui conversando dentro uma bola de luz pela porta. Vem caminhando aqui, passa pelo meio de todo mundo e vai embora. Não toque, você pode ser eletrocutado. tá? A maioria não vai tocar porque todo mundo acha que é fantasma e dá no pé antes disso. Então, todas essas descargas aqui vão produzir ondas eletromagnéticas de baixa frequência que vão ondular em volta da Terra entre a ionosfera e o solo, produzindo a ressonância chuma. Aqui um mapa de raios no mundo. Quanto mais escuro, maior a densidade. A gente vê que a região de maior densidade de raios é a região tropical, ó, onde tem as florestas e onde tem mais chuva. Ah... Pode ser, posso só concluir aqui, eu concluo já de Então, olha, aqui nós temos regiões de maior densidade de raios. O Brasil é o país campeão de raios. Nós temos 100 milhões de raios por ano no Brasil. A Terra, o planeta Terra, está aqui, o solo e a ionosfera. Os raios ocorrem aqui dentro, as ondas eletromagnéticas ficam refletindo. Então, a ressonância Schumann, que é a ondulação dentro da Terra, faz da Terra uma cavidade ressonante, faz da Terra um capacitor cilíndrico. Por quê? O solo é condutor, a ionosfera é condutor e o meio. É um ar, é um dielétrico. A Terra se comporta como um capacitor cilíndrico com ondas eletromagnéticas oscilantes, ressonantes à sua volta. A ah, por aqui está passando várias de baixa frequência. Vamos continuar. A gente estava falando aqui das características da Terra. Ó, aqui é o solo, aqui é a ionosfera. Raios se formam nessa região. E ondas eletromagnéticas vão ficar oscilando aqui dentro. Isso é o que caracteriza a ressonância Schumann. Schumann, um físico, ele calculou quais eram as frequências dessas ondas. E ele mostrou que a frequência fundamental é de 7,8 hertz. Mas não existe só essa. Existem múltiplos dela. Tem ondas de 14, de 20, 26, 33, 39, até 45 hertz. E essas medidas... Contém um erro ali, uma oscilação, não é bem o um erro da medida, mas é uma oscilação do dia de mais ou menos meio Hertz, para mais ou para menos. Por que, que oscila? Porque quando a luz do Sol bate, essas ondas podem podem ser perturbadas. Tá? No período da noite, não. Então está aqui, olha. A Terra, essas ondas ficam oscilando aqui, ó, num intervalo mais ou menos de 100 km de altitude. Entre. A ionosfera e o solo. A onda fundamental que é a que mais domina é 7,83 Hz. A frequência. E o que acontece então em volta da Terra? Se a gente pudesse enxergar, a gente teria essas ondas aqui, olha. E está passando por aqui. Estão oscilando. Veja, se a gente fizer uma conta simples. Velocidade de uma onda eletromagnética é o comprimento dela vezes a frequência. Então, o comprimento é velocidade pela frequência. A velocidade de uma onda eletromagnética é a velocidade da luz, 300 mil quilômetros por segundo. A frequência, 7.83 hertz. Se eu pegar 300 mil dividido por 7.83, isso me dá 40 mil quilômetros. Ou seja, o comprimento da onda ressonante aqui tem 40 mil quilômetros. Mas 40 mil quilômetros é o comprimento da circunferência da Terra. Então, essa onda oscila pegando a Terra inteira. Ela está girando aqui em volta. E elas ficam assim. Uma inteira, como a vermelha aqui, ó, de 7,83 Hz. Aí você vai ter a de 14, a de 20 e pouco. Tudo aqui oscilando e está passando por esse caminho. Por ela ter uma frequência baixa, é difícil a gente detectá-la. Mas hoje nós temos meios para detectar a ressonância chuva. Então a Terra aqui, ó, uma fundamental, ela vai e volta, vai e volta. Outra, com alguns harmônicos. Então elas estão oscilando em volta da Terra. E o Schumann mostrou pra gente que a frequência natural de oscilação. É dada por isso aqui. Onde R é o raio da Terra, C é a velocidade da luz, N é um número inteiro, começando com 1. Para o primeiro harmônico, N é igual a 1. 1 um mais 1 um dá 2. A raiz de 2 é C sobre R, e assim sucessivamente. Obrigado. Valeu. Som? Ah, agora sim. A outra. Então, olha, ela fica. Essas ondas ficam oscilando em volta da Terra aqui, ó. Essas ondas ressonantes fazem com que entre o solo e a ionosfera forme uma cavidade ressonante. E a Terra como um grande capacitor esférico. Se a Terra é um grande capacitor esférico, o que um capacitor faz? Armazena energia. De alguma forma a Terra armazena energia eletromagnética nessa camada. Aqui a conta que eu fiz rapidamente. Se é 7.8, 7.5 hertz, se eu dividir pela velocidade da luz, me dá 40 mil quilômetros, que é o comprimento da circunferência. Tá? Além dessas ondas, tem ondas verticais, que é de reflexão da ionosfera para o solo. Então, há muitas ondas aqui. E aqui o espectro. Lembra da análise de Fourier? Aqueles espectros? Aqui é o espectro da ressonância Schumann. O primeiro harmônico em 7,83. O segundo em 14,1, 20 e vai diminuindo. Entre o primeiro e o segundo harmônico, dependendo do horário do dia, eles oscilam. Na maior parte do tempo, o primeiro harmônico é dominante. Então, a maior parte do tempo, a, freca... a onda que está passando aqui. É de 7,8 Hz. E elas ondulam aqui. ó. Então, fazendo o espectro de Fourier, está aqui o primeiro harmônico, o segundo, o terceiro, o quarto, o quinto. E isso aqui, medido no dia, ao longo de oito horas. Num período de oito horas. Então, da hora que. da meia-noite até próximo das dez da manhã, olha, quem está dominando é a frequência de 7,8 Hz. E assim por diante. É sempre assim? então? Como eu disse, a maior parte do dia quem domina, principalmente no período da noite, é 7.8 Hz. As outras aparecem de maneira secundária. Então tá aqui, olha, num gráfico de intensidade, o primeiro harmônico tá em 7.8 Hz, é o mais dominante aqui, ó. Tá? O segundo harmônico, ele aparece com uma menor intensidade, mas ele é agudo. Tem hora que ele se manifesta e aquilo ali passa a ser detectado. Como? Ah, aqui, outro. Tá, obrigado. Então, aí vem uma pergunta. Tá bom, é uma descoberta física. A física não tem necessidade de fazer aplicações tecnológicas, mas o objetivo é compreender a natureza. E nós entendemos que existe uma onda eletromagnética de baixíssima frequência, provocada por raios, na sua maioria, que fica oscilando em volta da Terra, ressoando em volta da Terra. Ah, mas eu posso tirar alguma utilidade disso? Várias. A primeira delas é, do ponto é científico, a gente pode usar a ressonância Schumann para monitorar aquecimento global. Por quê? A ressonância que ocorre aqui varia com a temperatura. E esses harmônicos, eles têm picos dominantes em cada temperatura. Se você faz o um mapeamento das ondas de ressonância Schumann ao longo de 10 anos, você pode acompanhar se a temperatura média do planeta estiver mudando, como que esses picos estão se mudando o seu comportamento? E esses estudos já existem. Então, na área de meteorologia, uma aplicação é ter informação sobre aquecimento global usando ressonância Schumann como sonda. Essa é uma coisa interessante. Segundo, ressonância Schumann também me dá um indício. Da atividade de raios no planeta. Então a gente pode estudar atividades de raios, quais regiões estão mais propícias pelo nível de intensidade das ondas Schumann. Então, a meteorologia ela é a que mais se debruça no estudo de ressonância Schumann. Tá? Isso é científico. Até aí, é interessante. Física, a física do processo é bonita, não é difícil. A experimentação é interessantíssima e a meteorologia nos ajuda a compreender isso. Porém, isto é senso científico. Qual é o contrassenso? Ou seja, o que que é a ressonância chuma tem a ver com um contrassenso científico? Ou seja, o que um dado conhecimento se opõe à ciência usa a ressonância chuma para quê? Contrassenso associado a isso tem a ver com pesquisas científicas inconclusivas. Muitas pesquisas científicas nessa área são inconclusivas, ou seja, não se chega num consenso. E para o público leigo, o pessoal vê um mistério nisso. Olha os cientistas não sabem. Às vezes a gente não sabe porque falta parâmetro de medição. Você cai em equações diferenciais ah, de várias ordens que não tem solução então a gente ela se torna inconclusiva porque a gente não sabe resolver não que a gente que tem um mistério por trás mas para o público leigo quando os cientistas se manifestam que a gente não entende o fenômeno direito isso aqui soa com um tom de mistério então para o público leigo cientista falou que não entende direito ah, deve ter algo por trás Questões político-sociais. Existem governantes, existem líderes políticos e líderes a, de certas entidades que vão a público e falam bobagem. Por exemplo, 1999, o líder do Pentágono. Força de Inteligência dos Estados Unidos da América. Vai a público, a ONU, questionar a ressonância Schumann, porque isso poderia ser usado como uma arma. E é um cara de alta patente falando isso para o mundo. Obviamente que isso cai na internet. E aí o pessoal já começa a desenvolver teorias conspiratórias, que ressonância Schumann poderia ser uma arma. A gente poderia manipular isso e que as forças armadas têm interesse. Aí você pega um um líder político do Canadá que já foi primeiro ministro que vem à televisão falar de discos voadores e vai falar que ressonância chuma poderia ter sido usada para comunicação com extraterrestres e isso cai na internet. Então vai virando um balaio de gato. Questões envolvendo tanto problemas políticos quanto sociais. Você falar em segurança nacional é um problema político-social. Mas muitos desses generais que vieram a público não entendem nada de ciência. Então aquilo está na cabeça deles. Mas eles vão e falam com ênfase. A gente sabe de muitos políticos que são militares que falam umas coisas aí que dão medo. E isso aqui acontece em qualquer meio. Nesse contexto, isso cai na internet e as pessoas começam a desenvolver teorias conspiratórias. Equívocos hermenêuticos de interpretação. Haver ah, um, uma bola de luz, vão associar com o um disco voador, ninguém pega o fenômeno para estudar. Crenças limitantes caem na internet, cada um tem suas próprias crenças e julga que a opinião dele é a verdadeira. E começa a teorizar em cima disso. Redes sociais. Desde a época do Orkut, isso cai e vai virando um balaio de gato. E as redes sociais, muita gente segue. E aí aquilo vira um tom de verdade. Então, daqui a pouco, o que a é ressonância Schumann é um fenômeno físico de fato real vai virar teoria conspiratória. E aí, pessoas intelectuais não da área também vão para as redes sociais. Vão ler sobre isso de maneira distorcida e vão a público falar bobagem. Este aqui é Leonardo Boff. Leonardo Boff é um teólogo importante, um dos pioneiros da teologia da libertação no Brasil, um cara importante para a igreja, importante para a sociologia, é um intelectual muito importante. Mas. Em 2004, ele escreveu um artigo para o Jornal do Brasil. Eu não vou ler o artigo todo, o artigo está aqui. Mas ele começa dizendo que as pessoas estão tendo a impressão que o tempo está passando mais rápido. Ele fala: hoje não dá para a gente fazer nada. Mal começa o dia, já acaba e você não fez metade das coisas que tinha para fazer. Aí ele diz, mas não é uma impressão. O tempo está passando mais rápido. O tempo, o dia não tem mais 24 horas. É um intelectual muito respeitado falando isso. Ele fala: o dia só tem 16 horas. Mas a gente vive ainda como se tivesse 24, mas só tem 16, então por isso que tudo passa mais rápido. E ele vai falar: o que que altera o tempo? A ressonância Schumann. E ele vai falar que a ressonância chuma cria uma distorção na nossa mente que faz a gente ainda ter a ilusão que o tempo tem 24 horas, mas só tem 16. E ele vai mais, ele vai falar que tem cientistas que provam que a ressonância chuma tem uma frequência de 7.83 hertz. É verdade. E o nosso cérebro tem padrões de ondas elétricas de 7.83 hertz. Então, a ressonância Schumann passando por aqui entra em ressonância com as frequências elétricas do nosso cérebro, alterando a nossa percepção. Ele vai além. Ele vai dizer que vários fenômenos físicos, como terremotos, furacões, uh, enchentes, ele sempre acontece em períodos de altos picos de ressonância chuma, Isto é verdade. Mas aí ele conclui, e ele cita que tem estudos, mas ele não fala qual, de que a ressonância chuma põe cargas elétricas no solo para ressoar, e essas cargas modificam a estrutura interna do solo, fazendo com que placas tectônicas se movam, causando terremotos. Faz com que a alta ionosfera aqueça, gerando bolsões de calor que gera circulação de vento, produzindo furacões. Enfim, ele vai falar que grandes catástrofes são causadas pela ressonância Schumann. Ressonância Schumann afeta o nosso comportamento, por isso que as pessoas estão mais irritadas. E ele fala mais: dos anos 80 para cá, a ressonância Schumann que era dominante em 7.83 Hz mudou para 11 e mudou para 13 hertz. E essas mudanças alteraram o clima do planeta. Então, as mudanças climáticas têm ocorrido, principalmente por alterações da ressonância Schumann. E o tempo, o dia só tem 16 horas e a gente continua acreditando que tem 24. É um intelectual falando isso. É óbvio que essas coisas vão para a internet. E vão criar grupos de pessoas... Que vão defender isso com unhas e dentes. E o que, que nós conhecemos? É fato que o nosso cérebro trabalha com atividade elétrica. E essas atividades elétricas são ondas. E a gente mapeia isso através de eletroencefalografia. O nosso cérebro tem alguns padrões característicos harmônicos dominantes. Nós temos um padrão de onda de 7,8 Hz no cérebro. Chamado onda alfa. A gente entra nesse estado toda vez que a gente foca a nossa atenção, toda vez que a gente se concentra em algo. Isso é verdade. Se você pegar, se concentrar em alguma coisa, o ritmo elétrico do teu cérebro vai entrar numa frequência de 7,8 Hz. Muito similar à frequência da ressonância Schumann. Isso é verdade. Mas daí, afirmar que a ressonância Schumann entra em ressonância com a atividade do teu cérebro, e qualquer mudança que ocorra ali vai alterar teu comportamento, é difícil sustentar isso. E quando é que a gente entra nesse estado alfa cerebral? Quando a gente foca a nossa atenção e quando a gente medita. Quando você está meditando, você também entra em estado alfa. Estado beta, ondas betas no cérebro estão na faixa de 13, 14 hertz que é o segundo harmônico da ressonância Schumann. E o estado beta é um estado alerta. Todos nós agora se fizermos um mapeamento temos um padrão beta no cérebro. Nós temos estado gama que vai na faixa de 50 a 60 hertz. Em picos de explosões solares as ressonâncias Schumann geram esse pico também. E temos onda teta e delta. Que estão na faixa de 2 a 4 hertz. E a ressonância chuma, em alguns instantes, ela passa por isso. Então, isto é verdade, mas correlacionar isso com ressonância chuma é um chute. Mas isso caiu no gosto da internet. Então, está aqui: padrões eletroencefalográficos que a gente tem e as magnitudes que ocorrem dessas intensidades no cérebro, aqui através de eletroencefalograma. Desde corrente contínua até 100 Hz nosso cérebro pode ter. Mas tem aqueles harmônicos dominantes. Você mapeia isso com eletroencefalografia. Está aqui onda delta inferior a 4 Hz, teta de 4 a 8, alfa de 8 a 12, beta de 13 a 30 e gama maior que 30 Hz. Está no nosso cérebro. E o pessoal começa a teorizar sem uma base científica que a ressonância Schumann Afeta nosso comportamento. Existem alguns estudos científicos que buscam correlacionar isso. Mas ainda são incipientes ou seja, ainda precisa se aprofundar nisso. Não há um consenso. Mas, para vários internautas, para vários youtubers da vida que ficam fazendo essas, esses filminhos aí, isso é uma verdade e eles falam isso como verdade. Você vai ver o cara tem. 10 milhões de seguidores. E quando você vai ver o que o pessoal, todo mundo defende aquilo como se fosse uma religião. E isto é um contrassenso científico. Aqui, atividade no cérebro: ah, pode produzir ondas elétricas, poderia até entrar numa ressonância, mas já não sabe o que, que acontece. A gente não, não são essas ondas que ditam o nosso comportamento. Talvez essas ondas sejam consequências do nosso comportamento e não causa. Há alguns estudos, como deste Dr. Josef Krishnick, aqui, ele descobriu que em cada célula você tem alguns cristais magnéticos no cérebro. E em laboratório mostrou que esses cristais entram em ressonância ressonância Schumann. Então, pergunta, será que isso afeta a nossa mente? É difícil dizer. Mas, outros buscaram o seguinte: e se eu não pegar uma onda eletromagnética de 7,83 Hz, mas pegar uma onda sonora, jogar um som no meu ouvido de 7,83 Hz? Meu ouvido não escuta. Meu ouvido só escuta sons acima de 20 Hz. Mas vai ter uma vibração. Será que o cérebro percebe? Quando você faz isso em laboratório, o teu eletroencefalograma dá um pico ali. Então, muita gente começou a produzir ondas sonoras nesta faixa que é inaudível, a gente não escuta, e misturar isso com uma onda que a gente escuta. E essa técnica ficou conhecida como som binaural. Então, muita gente hoje vai meditar, coloca um som binaural. Ou seja, dentro daquele som tem uma frequência de 7.83 Hz, porque eles acham que fazendo isso seu cérebro vai entrar em ressonância com, com as ondas de ressonância chuma E aí isso pode alterar seu padrão de comportamento, como é um estado alfa de foco para melhor. Então, vão associar isso com o relógio biológico, ciclo circadiano. Vão ter algumas pesquisas em laboratórios, mas volto a frisá-las são inconclusivas. Tá? O pessoal tem criado equipamentos que são emuladores de ressonância Schumann. Você coloca a cabeça ali dentro, sua cabeça fica numa cavidade ressonante com frequências eletromagnéticas de onda Schumann. E começaram a estudar o que, que esse tipo de onda pode produzir no sistema nervoso. Foram mais, foram lá para a medicina chinesa. Medicina chinesa parte do pressuposto que nós temos meridianos, canais de energia pelo corpo, onde o pessoal faz acupuntura. E começaram a ver o que que uma ressonância chuma poderia afetar esse sistema. Uma pessoa fazendo acupuntura, será que a agulha funcionaria como mantenha e melhoraria a ressonância chuma? Uma coisa nós sabemos. Células excitáveis ocorrem por um potencial de ação. E muitos tipos de processos moleculares podem ocorrer numa excitação eletrônica de uma célula. Ah, você pode polarizar ondas em células. Tá? Você pode ter um efeito de força gerado por um campo externo. Você pode ondas eletromagnéticas em células geram calor. Ah, você pode ter efeito de ionização nas células por ondas eletromagnéticas. Processos ressonantes produzem dipolos vibracionais. Isso ocorre no cérebro. Isso nós sabemos. A pergunta é: o que a ressonância chuma faz com o nosso cérebro se a gente está dentro disso? Alguns pesquisadores levantam a hipótese. De que o nosso cérebro tem esses padrões de frequência, não é à toa. Nós evoluímos dentro da ressonância Schumann. Pode ser, uma hipótese interessante. Mas não sabemos se é isso. Ah, existem cálculos de frequência e velocidade de onda dentro do corpo humano similares às ondas de ressonância chuma. Num neurônio, a gente tem troca de sódio por potássio. Isso ocorre com uma frequência. Isso gera um sinal elétrico. Esse sinal elétrico também está na faixa aí dos 8 Hz. Olha, essa é uma despolarização de um neurônio. Entra sódio, sai potássio, gerando uma onda de carga elétrica. Está aí. Ó. Isso ocorre em cada neurônio nosso. Tá? Quando você enfia uma agulha no dedo e dói, houve uma despolarização dessa nos neurônios locais, isso vai sendo passado até a medula, uma parte é refletida da medula de volta, que gera contração muscular, outra vai para o cérebro e nos dar interpretação de dor. Em acupuntura, em medicina chinesa, o pessoal tem mostrado que os pontos de acupuntura ah, têm baixa resistência elétrica. Então você tem aqui uma resistência elétrica na pele, na faixa aí de 20 mil ohms. Quando você cai num ponto de acupuntura, isso cai para 200 ohms, 300 ohms. Isso tem estudos, principalmente no Japão, tá? em bioeletricidade. A pergunta é: será que a nossa pele, esses chamados pontos de acupuntura, poderiam ser pontos de baixa resistência elétrica, onde uma onda eletromagnética poderia penetrar no corpo mais facilmente? A. Então, estudo nessa área, também físicos, médicos, têm buscado correlacionar essas coisas. Porém, sem sucesso até o momento. Aí você tem pontos de acupuntura pelo corpo, mapas, desde a antiguidade existe, é, acupuntura é um conhecimento milenar, tem mais de 4 mil anos. Mapas do corpo humano são conhecidos, você põe agulhas nesses pontos todos aqui, ó. Assim. E a meditação. Quando você medita, você entra num estado alfa. Isso é fato. Você mapeia o cérebro. Você está focado, está concentrado, então suas ondas cerebrais são de 7,8 hertz, igual da ressonância Schumann. Então você deve entrar em ressonância com elas. Será que isso acontece? ON da meditação indiana, né? apenas diga ON. on. Mapearam já o cérebro em estados meditativos. E a gente vê áreas do cérebro sendo ativadas durante a meditação. Meditação, alta concentração, hipnose, tudo isso acaba ativando essas áreas do cérebro. Isso é fato. Agora, qual a correlação que, que tudo isso tem, desde pontos de acupuntura, qual a correlação que tudo isso tem. Desde meditação, com ressonância, chuma até que se prove o contrário, nenhuma. Claro, precisam mais estudos eu acho que tem que estudar essa área. Mas o que não podemos fazer é sair divulgando verdades que não existem. A Terra tem seu campo magnético de proteção. E uma coisa sabemos. Quando o campo magnético da Terra oscila, a ressonância Schumann também oscila. Então você tem um padrão de oscilação sendo alterado na ressonância Schumann. Então há uma correlação entre a ressonância Schumann e magnetismo terrestre. Mas se nós temos aqueles microcristais magnéticos nas células cerebrais, variações do campo magnético da Terra, nós estamos dentro dele. Será que pode afetar esses microcristais? E se afetarem? Isso nos coloca em ressonância de alguma forma com a ressonância chuma. Esses padrões existem, olha. E a gente mapeia isso. Uma coisa nós sabemos, o corpo humano ele está adaptado e alguns estudos mostram vários animais também têm atividade cerebral em 7.8 Hz, tá? Mas nós não temos como garantir que isso se deve à ressonância Schumann. E a questão do tempo que o Leonardo Boff coloca? Será que o dia só tem 16 horas mesmo e a gente está enganado? Não tem como. O padrão de medição do tempo é astronômico. A gente sabe quando uma coisa acontece por certos padrões de repetição que nunca mudam. Ou quando muda muda numa escala de tempo de milhões de anos. Então, para a escala de tempo humana, a gente não vê mudança disso. Por exemplo, como que eu posso medir um ano? Um ano é a distância temporal entre dois equinócios, tá? Dois equinócios não sucessivos. É um equinócio, outro aí volta nesse. Por exemplo, nós entramos no equinócio de outono em 21 de março. E o que, que acontece nisso? A gente sabe traçar as linhas que definem as coordenadas celestes. E entre essas linhas, nós temos esta linha aqui, ó. Essa linha chama-se eclíptica. Nós sabemos com precisão onde ela passa no céu. E nós temos uma outra linha chamada Equador Celeste. Nós sabemos com precisão aonde isso passa no céu. O Sol e a Terra entram no, sol, no equinócio, o dia que o Sol se localizar no exato cruzamento dessas duas linhas. O Sol entra nesse cruzamento no dia 21 de março e no dia 21 de setembro. Então, no dia 21 de março Aqui é um equinócio, 21 de setembro, é outro no próximo 21 de março, solta tá aqui. Eu posso medir isso. Isso é preciso. A gente consegue medir isso hoje, comparando com o relógio atômico, que mede até com uma precisão de bilionésimos de segundo. Então a gente garante em que, quando, em que hora e como isso vai acontecer. E para que isso aconteça, o sol tem que caminhar 0,9 graus no céu por 24 horas. Se eu mudo o padrão do relógio, quer dizer, se o dia só tem 16 horas, quando der o tempo, o sol não vai se encontrar nessa posição. Nós conhecemos a cinemática desse processo. E se o sol não vai, não vai se encontrar naquela posição, não completou um ano, não passou 0,8 graus por 24 horas. Portanto. A gente, se isso acontecesse, ou seja, um ano depois o Sol não caísse aqui novamente, a gente saberia que alguma coisa está errada. Mas isso não acontece. E o Sol daqui a um ano vai estar exatamente ali como está todo ano. E Isso nos garante que o dia tem 23 horas, 56 minutos e 4 segundos. Esse é o tempo preciso, tá? Aí vem um teólogo que vai falar que garante por efeito da ressonância chuma que o dia só tem 16 horas. E que a ressonância chuma afeta nosso cérebro para alterar nossa percepção, a gente continua acreditando que tem 24. Eu não sei de onde ele tirou tanta bobagem. Mas sabe se lá de onde ele tirou, quem passou essa informação para ele, não tem embasamento científico. Outra coisa, placas de terremoto Antes de alguns terremotos acontecerem, o pessoal tem detectado picos de ressonância Schumann. Então parece ser uma correlação entre essas coisas. Picos de ressonância Schumann com terremoto, é interessante. Mas isso não garante que ela cause terremoto. Na física, uma das forças menos compreendida é a gravidade. A gente conhece o eletromagnetismo, a força nuclear forte e a força nuclear fraca. Bem, a gravidade, que é o que mais temos contato, nós conhecemos pouco. Existe atualmente uma teoria chamada Teoria da Gravitação Quântica, que, se a gravidade for um fenômeno quântico, a gente poderia controlá-la. Inclusive, inverter eu desligar a gravidade e todo mundo ficar sem peso aqui. Mas isso nós não sabemos como fazer. Se a gravidade for um fenômeno quântico, a gente poderia fazer isso. Porém, tem teorias que falam que se a gravidade for um fenômeno quântico, ela agiria sobre corpos como se um magnetismo age sobre um metal. E dependendo da polaridade, você poderia gerar repulsões. Aí, um bando de malucos, no sentido de não conhecerem a teoria a fundo, teorizaram que a ressonância Schumann afeta os estados quânticos da gravidade e, a partir daí, você passa a ter uma antigravidade. Você pega uma placa tectônica e deixa ela sem peso. As forças contrárias se deslocam, causando terremotos. O mesmo, a ressonância Schumann, quando ela bate na ionosfera, a onda, ela aquece a ionosfera falam que isso poderia gerar aquecimento e alterar o campo gravitacional da ionosfera e fazer massas de ar pesado caírem, gerando grande circulação, produzindo furacões, produzindo ah, enchentes e temporais e tufões e tornados e etc. Não há qualquer embasamento científico para isso. A gente mapeia a ressonância Schumann ao longo do dia, os meteorologistas fazem isso o tempo todo. E a gente conhece com precisão essas coisas. A gente não pode sair falando achismos. Mas, infelizmente, o YouTube está cheio disso. Se você entrar lá e colocar ressonância chuma, mas falam. O que você vê menos falando é físico. Você tem variações do campo elétrico, aqui medidos na Inglaterra. Ó. O campo elétrico cai. E você tem correlação isso campo elétrico da atmosfera terrestre, relação com a ressonância chuma. Ah, o potencial elétrico da ionosfera também é alterado. Alguns aqui detectaram que essas oscilações produzem aquecimento na atmosfera e produzem reações químicas e alguns elementos aparecem. Já foi detectado estrôncio e bário na atmosfera, provavelmente causada pela ressonância Schumann. Quando a NASA manda os primeiros astronautas para o espaço, apesar de todo estudo feito, eles passaram mal. Voltam passando mal. Alguns estudos sugerem que quando você está fora da ressonância Schumann, aquilo não te faz bem. Então, houve um momento em que a NASA estudou simuladores de ressonância schuma para colocar dentro da cabine dos astronautas. Isso na década de 70. Hoje eu não sei se tem. Eu fiz um levantamento na internet, nos arquivos, não achei nada citando. Mas no passado colocavam na nave um simulador schuma para gerar aquelas ondas e isso alegavam que os astronautas não passavam mal. Então, a partir daqueles estudos Criaram simuladores chumas. Você pode comprar e pôr na sua casa, vende no Mercado Livre. Tá? Você põe ali, ele fica emitindo ondas de 7,8 Hz. Tá? Aqui estão os preços, esses preços já estão defasados. Está 179 dólares. É que nem um, um pendrive, um Wi-Fi. Você liga ali aquilo fica espalhando. Faz bem a saúde? Não há nenhuma comprovação. Faz mal? Também não há nenhuma comprovação. E se você não sabe se faz bem ou faz mal, não usa. Porque se fizer mal, você dança. Tá? Se fizer bem. Então essas coisas, essas bobagens existem de tudo. E aí começam a colocar pedras que ressoam melhor com chuma, vem de olha o preço, em dólar, tá? Então a gente começa a ver de tudo. E aí o pessoal começa a usar esses emuladores chumas, junto com músicas, fazendo som binaural, estão vendendo CDs, coisas assim que você compra para meditar e que vai te fazer bem, vai melhorar teu foco, tua concentração, vai te acalmar. Espera aí. Vamos devagar. Essas coisas são duvidosas. Ah, então eu estou falando que essas coisas não funcionam? Não. Eu estou falando que elas são duvidosas, precisam estudos mais profundos. Pode ser que quem sabe no futuro a gente comprove isso e todo mundo vai ter um emulador chuma em casa para ficar viver bem, legal. Mas até lá muito cuidado com essas informações. Os Estados Unidos têm um projeto de pesquisa chamado HARP, HARP Project. O que é o projeto HARP? HARP High Frequency Active Auroral Research Program é o Programa de Pesquisas em Auroras Ativas de Alta Frequência. Daí vem Harp. Esse programa é um conjunto de antenas, é uma floresta de antenas, que emitem ondas de alta potência e baixa frequência para a ionosfera. Com qual objetivo? Investigar a dinâmica da atmosfera. A atmosfera é íons, são plasma. Então, como que ela funciona? Ela muda ao longo do dia. O Sol interfere. Para entender a física da ionosfera, esse projeto foi construído. E como que o Sol interfere nisso? E como que as auroras boreais podem se formar mais ou menos? E se eu mapear isso, como que eu garanto a predição de formação de aurora boreal? Esse projeto foi feito para isso. Ele é bancado pela Universidade do Alasca... Alasca dos Estados Unidos fica lá no Polo Norte, mas ele é bancado pela Marinha dos Estados Unidos e pela Força Aérea dos Estados Unidos também. Ah, é isso aqui, ó. Isso aqui é o Campo de Antenas. Ficam emitindo ondas para a Ionosfera de baixa frequência e alterando a ressonância chuma de alguma forma. Veja, o que, que eles têm lá? Eles pesquisam a ionosfera por meio de instrumentação, antenas. Tá? Tem um conjunto de antenas transmissoras, tá? vários dipolos, trabalham de 2,8 a 10 MHz na emissão e na modulação de 7 Hz até 1.000 Hz. Tá? É de alta potência... Com uma média de 3.6 megawatts, podendo chegar a gigawatts. eles conseguem ah, detectar imagens do céu e enxergar pontos na atmosfera via ondas de rádio. Ah, eles usam telescópio também para mapear a atmosfera, telescópio óptico com câmera ah, de alta refrigeração. Sistema. De altíssima tecnologia. Eles têm magnetômetro para medir o campo magnético da Terra. Tá? Ah, eles medem uma média de oito amostras por segundo, trabalhando com os três eixos espaciais, XYZ. Fazem uma medida bastante profunda. Mapeiam o campo ao longo do eixo norte, sul, leste, oeste. Fazem triangulação através de outras antenas aqui especiais. Tá? Suportada por torres de 30 pés de altura. Usam antenas tipo Yagi. Vocês têm é, sistemas de comunicação, princípios de comunicação no curso? Tem, né? Eu, eu li, provavelmente o professor vai comentar em algum momento um modelo de antena chamado Yagi-Uda. A Yagi-Uda eles usam aqui também. Que são antenas direcionais. Eles varrem o céu, mapeiam ruído, filtram ruído e detectam as ondas de fundo. O problema, um jornalista, no final dos anos 90, tentou fazer uma reportagem sobre o projeto ARP. E ao fazer essa reportagem, ele não conseguiu informações suficientes, então ele foi investigar. E chamou muito a atenção dele, como um projeto de pesquisa em física pura, a meteorologia, tinha tanto interesse das Forças Armadas. A marinha, a Marinha mais bem armada do planeta, a Marinha dos Estados Unidos, e a Força Aérea mais bem equipada do planeta.